Hoje, final de semana, eu não poderia deixar de passar essa aulinha para um reforço. Vamos tirar 1 hora, 2 horas para reforçar. Olha, turma, esse canal aqui da Pro Ivani tem vários níveis. Níveis para quem está iniciando, você vai lá e procura, tem as aulas. Para o intermediário também tem. E tem para o mais avançadinho, que é palavras com dificuldades e textozinhos. Hoje, tia Ivani vai passar palavrinhas com S no meio com som de Z. Logo após, eu vou passar palavrinhas com 2 S no meio com som de S. Vamos prestar bastante atenção. Dê seu like e compartilhe. Esse canal tem que explodir, porque tia Ivani faz essas aulas com muito amor e gostaria muito que vocês compartilhassem para todos. Vamos lá? Olha só aqui. Vocês observam que um S só com o som de Z é entre 2 vogais. Olha aqui, ó, o S no meio. Aqui também. Pode perceber, tem uma vogal de um lado e uma vogal do outro, o S está no meio, com som de Z. Vamos lá? A-S-A, asa. Ou então pode ser assim também. A-S-A-za, asa. M-E-M-E-S-A-za, mesa. M-U, acento agudo no U, mu, S-I-Z-C-A-K, música. A, S-I-Z-L-O-Z-O, L-O-L-O. A, S-I-Z-L-O-L-O, asilo. R-I-S-O-Z-O, riso. C-A-K-S-A-Z-A. Só um pouquinho aí. Sempre os meninos estavam escrevendo casa com o Z, porque tem som de Z mesmo, por isso que precisamos treinar. Hoje em dia já não colocam mais, colocam o S. Casa. D-E-D-S-E-Z-J-O-J. O Ezinho tá aqui em cima, viu, turma? Que aqui vem faltando esse E. Desejo. C-A-K-S-U-Z-U-L-O-L-O. Casulo. R-O-R-O-S-A-Z-A. Rosa. P-E-P-S-A-Z-A-D-O-D-O. Pesado. L-O-U, lou. S-A-Z-A, lousa. G-H-S-O-Z-O, L-I-N-A, gasolina. Palavra grande, com 4 sílabas. P-E-P, S-O-Z-O, peso. B-E-B, S-O-U-Z-O, R-O-R-O, besouro. A-V-I-V-S-O-Z-O, aviso. V-I-V-S-I-Z-T-A-T-A, visita. R-I-S-A-Z-A-D-A-D-A, risada. J-O-J, S-E-Z, José, acento agudo no E. U, S-A-Z-A-D-O-D-O, usado. R-E-R, S-U-Z-U, M-O-M-O, resumo. C-A-K-M-I-M-I-S-E-Z-T-A-T, camiseta. 4 sílabas. Precisamos prestar muita atenção, viu, turma? Vamos lá? Aqui tem
S com som de Z. Casa, asa, mesa, música, asilo, riso, casa, desejo, casulo, rosa, pesado, lousa, gasolina, peso, besouro, aviso, visita, risada, José, usado, resumo, camiseta. Olha, da mesma maneira que eu falo na minha sala de aula. Se você ler uma vez, aí você não vai perceber que a palavra tem um si e vai fazer o Z. Então, o que você vai fazer? Treine a sua escrita. Vai treinar. Escreva asa, asa. Se você colocar na sua mente que a palavra asa tem som de Z, mas é um S, você escreveu várias vezes, você treinou primeiro a leitura, né? E treinou a escrita, você nunca mais vai errar. Mais para frente eu vou colocar novas palavrinhas com estas dificuldades, tanto com essa como as outras que virão. Desejo um bom final de semana, que Deus abençoe todos vocês e que a mentinha de vocês vão abrindo mais e mais para cada aula de Tia Ivani vocês aprenderem. Beijos, fique com Deus!